Gente, a Agência Nacional de Saúde Suplementar autorizou na última terça-feira o reajuste dos planos de saúde em até 6,91%. Esse aumento pode pesar no bolso do consumidor, pode optar, né, por trocar de operadora, para encaixar o plano aí no orçamento. Mas quais os direitos para quem escolhe fazer essa portabilidade? Quem tem direito a fazer isso, como pode fazê-lo, né? É isso que a gente vai falar agora com o advogado especialista em direito médico e saúde, o Juliano Pessoa, que está aqui com a gente. Bom dia, muito obrigado pela sua presença logo cedinho. Esse aumento é anual, existe uma data específica para esse aumento? Depende de cada plano, depende de cada contrato? Como é que se dá isso? Bom dia, bem-vindo. Bom dia, Gilvan. Bom dia, Sofia. Bom dia, quem nos assiste. É anual, Gilvan. E quem determina esse reajuste é a própria Agência Nacional de Saúde Suplementar, a ANS. E vale destacar aqui que esse reajuste específico, ele trata somente dos planos individuais e familiares. Os planos coletivos não são contemplados por esse reajuste que a ANS determina, né? Então, é importante que o consumidor veja se ele está inserido nesse grupo, que hoje equivale a 16% aproximadamente no mercado, dos mais de 50 milhões de beneficiários que nós temos no país. Então é importante que ele verifique. Se ele estiver nesse grupo, é importante que ele analise o seu boleto a partir de agora para verificar se virá tudo dentro do que foi preconizado pela Agência Nacional. Esse ajuste no plano empresa, ele é diferente? A data é diferente? O reajuste é diferente? Como é que se dá isso? Acontece geralmente no aniversário do plano. O que é que seria isso? Nada mais do que a data de contratação daquele plano. Isso também ocorre nesses planos individuais e familiares. O reajuste só será aplicado no mês de contratação. Então, a mesma coisa acontece numa pessoa jurídica, né, nos coletivos e empresariais. A diferença, Gilvan, é que esses planos coletivos e coletivos por adesão empresariais, eles têm uma flexibilidade maior, ou seja, essa tratativa de reajuste é feita entre a pessoa jurídica e a própria operadora. A ANS só acompanha essa negociação, mas ela não intervém, ela não determina qual é o percentual. Então, por isso que há uma diferença grande, e não é à toa que a gente verifica ano a ano um reajuste muito mais elevado desses planos coletivos por essa flexibilidade, né? Já que aquelas pessoas jurídicas é que entre si negociam qual é o percentual que vai ser de acordo com a sinistralidade, com a utilização daquele grupo especificamente. E falar sobre essa questão da portabilidade, a gente tem um prazo para que isso seja realizado? Quando você solicita, por exemplo, essa portabilidade, é rápido o trâmite, é mais demorado e, além disso, a solicitação é um processo lento? Sofia, a solicitação foi ótimo para você fazer essa parte final aí na pergunta. A solicitação, é importante que a gente destaque aqui para os consumidores, deve ser feita diretamente no site da Agência Nacional de Saúde Suplementar. O cliente, o beneficiário, ele não precisa recorrer às corretoras, por exemplo, que ocorre muito quando ele vai contratar um novo plano. Quando ele já é cliente, para fazer portabilidade, ele entra direto no site da Agência Nacional e lá ele vai preencher os dados do seu plano atual. E automaticamente aparecerá a listagem dos planos compatíveis para que ele possa fazer essa portabilidade. Os requisitos existem no sentido de que, para que ele possa fazer portabilidade para um novo plano, levando toda a sua carência, ele tem que ter estado no mínimo 2 anos no plano atual. Se ele tiver levado uma doença pré-existente no início desse contrato, que está vigente, passa para 3 anos. Então, esses são os requisitos. Fora isso, um outro benefício que pode existir também é, às vezes, o beneficiário está numa operadora, ele está satisfeito com o serviço, porém, não está satisfeito com o valor da mensalidade. A portabilidade também, vale importante a gente ressaltar aqui, pode ser feita dentro da própria operadora, não só para outra operadora. Então, eu posso permanecer na mesma operadora que eu estou, migrando para um plano diferente do ponto de vista de cobertura do que eu tenho hoje. Então, é uma possibilidade que existe também para o consumidor, e tudo isso diretamente no site da Agência Nacional de Saúde Suplementar. Eu queria que você falasse mais sobre os direitos dessa portabilidade, porque muitas vezes, é como você falou, né? Tem um tempo mínimo, né? No mínimo de 2 anos, mas se você tiver uma doença pré-existente, pode chegar a 3 anos. Os direitos são preservados? O que é que significa isso? Na questão da carência, por exemplo, muita gente tem receio em relação a isso. Nos explica, Juliano, o que é que acontece a fazer essa portabilidade? Vejo, ótimo. Ele tem sim o direito de levar essa carência, o requisito é somente no plano que ele está atualmente. Se ele ultrapassou essas barreiras, né, de período de carência, quando ele migra para o novo plano, é importante que a gente deixe claro que a operadora de destino, ou seja, que recepcionará esse beneficiário, não pode recusar esse beneficiário. Então ela não tem essa opção. Quem faz isso, essa análise interna, é a própria ANS.
Então, se está lá constando na lista de planos compatíveis com o dele. Um determinado plano, se ele escolher aquele plano, a operadora de destino não pode, em hipótese alguma, criar qualquer obstáculo para não receber esse paciente, independentemente se ele está em tratamento de alguma patologia ou qualquer outra questão. Há um único impedimento nesse caso, seria se o paciente estiver internado. O paciente internado, de fato, há uma vedação, ele não pode fazer portabilidade. Fora isso, cumprir os requisitos que nós já destacamos aqui, ele não pode ser recusado em hipótese alguma. E aquele paciente que deseja trocar o plano de uma faixa de preço para outra, por exemplo, ou mais caro ou mais barato, existe algum impedimento em relação a isso? Tem que ser da mesma média ou não interfere? Veja, Sofia, ele pode fazer portabilidade para um plano igual ou inferior ao que ele se encontra. Ele não pode migrar para um plano superior, né? Essa é uma regra que existe há bastante tempo, até no sentido de que o consumidor ele poderia ficar num plano com menor cobertura e quando ele fosse acometido por alguma patologia, algum problema, ele migraria automaticamente para um plano superior, né? Então, para impedir esse tipo de movimento, por parte do consumidor também essa regra existe. Então, igual ou inferior. E não é ele que escolhe, veja, não é o próprio consumidor que dita o valor que ele quer perseguir. Aparecem os planos compatíveis diretamente, então, ou seja, o próprio sistema, né? E hoje a gente tem a tecnologia para ajudar nesse tipo de situação, a própria inteligência artificial, então o próprio sistema da Agência Nacional fará um cruzamento de informações do plano que ele está atualmente, já indica quais são os planos que ele tem a possibilidade de migrar. E aí ele escolhe dentre aqueles planos essa migração. Além da questão do tipo de plano, é possível também migrar de operadora, como nós falamos, mas também de um plano individual para um plano coletivo, por exemplo, e vice-versa. Ele pode estar num plano coletivo hoje e migrar para um plano individual. Então, se houver essa possibilidade, é importante que o beneficiário, Gilvan e Sofia, fique atento, porque quando o paciente, o beneficiário está no plano individual e familiar, ele tem muito mais vantagem, a gente sempre destaca isso, no longo prazo. Porque os reajustes são determinados pela Agência Nacional de Saúde Suplementar. Se a gente pega esse ano, por exemplo, foi menor do que o ano passado. O ano passado nós tivemos um reajuste de 9,63, este ano 6,91. E a gente já vem ouvindo aí indícios de que planos coletivos terão um reajuste acima de 20%. Então, no médio e longo prazo, sempre é mais vantajoso estar num plano individual e familiar. Então, se houvesse possibilidade que ele migre. Esse plano, muitas vezes você está numa empresa, determinada empresa, você paga determinado valor que é descontado do seu salário ali, desse plano de saúde. Muitas vezes esse plano, para você individualmente, dentro da empresa, ele é menor do que o do mercado. Ao sair, existe um período que ele pode manter esse valor? Você nos explicasse. João, se ele for demitido sem justa causa, ele pode permanecer até 24 meses nesse plano. Então, isso é uma possibilidade que existe, né? Todas as operadoras e as empresas têm ciência desse tipo de possibilidade. É importante que, no momento do seu desligamento, ele faça contato com o RH da empresa, manifeste esse desejo, né, de permanecer, e a empresa faz contato com a operadora e, geralmente, não há qualquer tipo de obstáculo nesse sentido. Mas é importante que ele fique atento, né, para que não perca, de repente, essa possibilidade, porque ele permanecerá pagando o mesmo valor da empresa. O que é que mudará? É que ele arcará com todo aquele valor, ou seja, a empresa passará a não fazer mais aquele pagamento que ela fazia de um percentual. O beneficiário é que paga integralmente aquele valor, mas por até 24 meses. Então é um benefício de fato interessante. Tem pessoas que acabam fazendo a solicitação de autorização de exames e esse prazo de autorização demora um pouco. Se a portabilidade for solicitada durante esse prazo, quando o exame for autorizado ou não, ele vai ser feito pelo novo plano de saúde, pela portabilidade ou pelo antigo? Como é que vai funcionar essa questão? Nesse caso, ele contará diretamente com a ajuda da Agência Nacional de Saúde Suplementar, né? Porque como é tudo feito diretamente por ela, né? Então ela que faz essa transação aí, não é o beneficiário, ele só solicita, manifesta a vontade, insere os seus dados. Então, isso aí tem que naturalmente ser acompanhado pela agência. Então, a agência que dirá a esse beneficiário como é que se dará. Naturalmente, o que a gente espera? É rápido esse processo. A partir do momento que você efetiva ali, com pouco tempo já migrou para a próxima operadora, né? A partir daí, a operadora seguinte é que terá que recepcionar esse beneficiário e fazer toda essa tratativa. Se não migrou ainda, ele permanece vinculado naturalmente à operadora que ele está atualmente. Então, ela, até essa migração do beneficiário, tem que arcar com toda a responsabilidade conforme o contrato preconiza. Uma última pergunta. Período de carência muda de plano para plano? Existe um padrão da Agência Nacional de Saúde? Como é que se dá isso?
Existe, Ivan. Na realidade, não é nem a Agência Nacional, ela só suplementa, né? Mas a legislação, a lei de 9656, que é a lei que regulamenta todo esse mercado e a atuação das operadoras, é que diz quais são os prazos. Então, são prazos pré-definidos, previstos na legislação. Os prazos mais longos que nós temos, para que as pessoas conheçam, parto, né, que são 300 dias, e doença pré-existente são 24 meses. Então, esses são os períodos mais longos. Os demais são períodos mais curtos, de 180 dias, e aí são mais tranquilos, né? Mas esses dois são os prazos que mais impactam quando o beneficiário de repente é acometido por alguma patologia e aí de fato ele tem que ultrapassar esse período para poder ser assistido nesse caso específico. Os demais casos que não envolvem essa doença pré-existente, ele é assistido normalmente como qualquer outro beneficiário. Mais uma vez, muito obrigado, viu? Bom dia. Bom dia, eu que agradeço. Obrigado. Bom final de semana para todos.